Veja como é simples a instalação dos trilhos de deslocamento. Primeiro vamos fazer o encaixe na suspensão de ar do banco. Aqui usamos uma chave Allen 5. Terminando a parte da frente, deslize os trilhos e parafuse atrás. Agora é só encaixar a alça no trilho. Pronto, trilhos de deslocamento instalados. Em caso de dúvidas, temos um time de especialistas pronto para atender. Lembrando que também temos vídeo com o processo de instalação no banco.